E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Marquinho do Sítio Santa Cecília. No vídeo de hoje eu vou explicar para vocês como você fazer para suas galinhas botarem mais, principalmente se for galinha ornamental ou se for galinha caipira. Uma dica muito importante, que muita gente tem curiosidade sobre isso. Então hoje eu vou estar ensinando aqui. Eu fiz e as minhas galinhas aumentaram muito a postura. Na verdade, elas estavam terminando a muda de penas, não estava saindo praticamente ovo nenhum. E depois que eu fiz isso, disparou a postura, todo mundo iniciando postura. E tem bastante ovos já. Então vou ensinar esse segredo para vocês. Então vamos começar coletando os ovos, mostrar os ovos que eu tenho colhidos. E depois eu vou explicar esse segredo para vocês. Beleza, pessoal? Então muita atenção e vamos ver os ovos. Aí, pessoal, aqui estão armazenados alguns dos ovos que eu catei nos últimos 3 dias, né? Não estão todos aqui, porque alguns que eu fiz ovoscopia uns dias atrás, né? Tem algumas baias que os ovos ainda não estão férteis. Então eu já mandei meu pai vender para consumo mesmo. Eu vou deixar a foto deles aqui, ó, para vocês verem. Essas duas dúzias foi para vender para consumo. E esses daqui estão esperando alguém comprar para chocar ou eu mesmo por chocar. Aqui tem alguns ovos que não estavam galados, eu vou cozinhar para os pintinhos. Aqui tá os ovos na chocadeira. E eu já vou pôr mais ovos aqui para chocar. E aqui já tem pintinho nascendo. Cedozinho, Leghorn, Mini Garnizé. Tem outro aqui nascendo. Eu estou usando essa chocadeira como nascedouro. Aqui tem alguns pintinhos que já nasceram, né? Tem Mini Garnizé, tem Cedozinha, tem Leghorninho, olha que bonitinho. E aqui já tem uns pintinhos maiores. Tem Cedosa também, tem Caipira, Pescoço Pelado Suro, tem um Leghorninho. Aí. Aí, pessoal, aqui da Baia das Leghorn tem 6 galinhas. E tem 4 ovos só de agora, só de hoje, agora de manhã. Das Brahma Light, ó. Os primeiros ovos não estavam galados, agora já estão galados. E já tem um também, ó. Não sei se vai dar pra ver, ó. Lá no ninho tem um, ó, um ovo. Aqui, pessoal, essa baia do suro, essa pescoço pelado de barbinha lá, ela é a que mais bota. Não sei se de barbela tá botando, talvez o ovo igual eu confundo. Mas olha lá, ó, já tem um ovo também. De hoje. Então, pessoal, aqui eu tenho a quirela normal, ó. Um milho moído, ó. Quirela normal. Que a gente compra... eu compro na loja do Evandro, lá no Agromais, no Patrimônio Distrito Nossa Senhora Aparecida, aqui no município de Andirá. Eu compro de pouco, porque não gosto de comprar muito, porque senão às vezes o rato estraga, caruncha. Então eu compro já o que dá para semana e já triturado o milho. E aqui, pessoal, o concentrado. Concentrado de crescimento. Certo? Não de postura, de crescimento. E aí eu misturo. Misturo com a mão mesmo, até chegar na... ver que tá bem misturadinho. Então o certo seria pesar, né? Seria pesar ele. Porque às vezes a quirela... pesa mais que o concentrado. Mas o ideal a medida é cada 6 kg de quirela, 4 kg do concentrado. Então eu uso essa medidinha aqui, ó. Eu coloco 6 medidas dessa e 4 medidas do concentrado. E aí misturo bem com a mão. Depois, na hora de tratar, essa medida vale para as galinhas também, certo? Conforme a raça da galinha, é uma quantia de ração que eu uso. Eu trato uma vez por dia e coloco só a comida que vai comer naquele dia. Aí, pessoal. Eu coloco em torno de 100 gramas de ração para cada galinha de grande porte, né? Entre as caipiras e as brahmas. E aí o Leghorn, polonesa, cedose é menos. E por que o concentrado de crescimento e não o de postura? As galinhas de postura, as galinhas de linhagem, Brapa 51, Isa Brown, Novogain Brown, essas galinhas assim, elas são por ciclo, né?
Então a gente tem que pensar em extrair o máximo de produção de ovos delas. Então a dieta delas são voltada para isso. Já os ornamentais não, elas são por temporada, né? Geralmente de maio a dezembro a temporada de botar, né? De postura. E de janeiro a abril a temporada de troca de penas. Então para as ornamentais eu não posso pensar só na produção de ovos, né? Eu tenho que pensar na manutenção das penas, para elas ficarem com as penas sempre bonitas. Eu tenho que pensar na longevidade delas, né? Pensar numa alimentação ao longo da vida inteira, porque é uma galinha dessa. Às vezes a gente fica 3, 4 temporadas, né? Alguns criadores, algumas galinhas que são boas, galos, a gente fica com eles 8 temporadas até, né? É lógico que vai dependendo da raça, do manejo, da qualidade da ave, né? Então a gente tem que pensar na vida longa, né? Em mais tempo de vida do que das de postura. Então é legal a gente pensar numa alimentação que vai suprir outras necessidades da ave, além da necessidade de botar ovo. É a ave estando mais bem nutrida, elas vão ficar com as penas mais bonitas, né? Elas vão ficar com a vitalidade melhor e tendo uma saúde melhor, consequentemente elas vão botar mais ovos do que se recebesse a ração de postura propriamente. Então é por isso que nas ornamentais aqui eu tenho usado, né, a ração de crescimento, né? Ou com a Quirela com concentrado de crescimento. Pode comprar a ração pronta de crescimento. Tem tido resultados bem melhores aqui comigo na minha criação. Vocês podem ver que as galinhas, essa daqui mesmo estava bem sem pena, ó, como é que já está empenada. O galo já fortaleceu, né? E como a ração não é a ração de postura, para os galos ela tem mais nutrientes, né? Acaba sendo que os galos ficam mais saudáveis também, comendo a ração de crescimento do que a ração de postura. Fica um pouco mais caro, né? Porque a ração de crescimento é um pouco mais caro, mas dá mais retorno. E aqui nessa baia tem um ovinho também, ó. Um ovão, na verdade, né? Isso aqui eu acho que deve ser dessa daqui, ó. Da Brahma Perdiz. Os primeiros ovos que saíram dessa baia não estavam galados. Agora tem que fazer teste de fertilidade de novo. Aqui, ó, desse lado, ó lá, ó, tem um ovinho. E esses são das polonesas dourado. Estão lá esperando a raçãozinha dela. Eu coloco lá naquele cantinho que é mais limpinho. E falta eu providenciar um comedouro para elas. É, por causa do topete, não é todo comedouro que dá certo. Então a gente tem que estar sempre improvisando. As de caipira, aquela pintadinha lá e a que está do lado dela, elas estão botando. O ovo maior é da mestiço Brahma. Daquela lá, ó, mais escura. E essa pintadinha é o ovo menor. Aqui ficou tudo nome com letra B. O galo é o Barão. Aquela lá que tá botando a Betânia. Essa mais clara aqui, Betina. Belinda. E a Berenice. Aí, pessoal. Tão doida pra ganhar a raçãozinha. Aí, ó. Esse galo, os ovos dessa galinha aqui, ó, que no caso é esse daqui, ó, ele tá galado. E já o da outra, daquela lá, não tava galado. Essa daqui realmente iniciou postura. E ontem a de topetinho ali também. Essa lá. Botou ovo verde. Agora ela é a mais exótica que a gente tem, né? Ela é sura, tem um topetinho, peninha no pé e bota ovo verde. Quatro características. Pessoal, já tá chegando a noite e agora eu e o Vitor a gente vai catar os últimos ovos que ficaram. Dessa baia aqui eu tinha catado um, saiu mais um. Pega aí pra mim, fazendo favor. Aí. A Dulce tava aqui, né? Daí entrega pra mim. Agora vai aqui, ó, na baia dos Barrado Dourado. Projeto Barrado Dourado, Brahma. Tem um ovo lá. Vai lá. Você é mais pequeno, passa lá. A nossa esperança dessa baia é tirar a carijó dourado. Mais um. Ó,
Olha aí, pessoal, que ovo diferente da Brahma Buff, ó. Pintadinho. Aí, pessoal, aqui tem mais ovos. Aqui a gente já coletou um cedo. O Vitor vai pegar mais lá. Mais dois, ó! Saiu mais um verdinho. Esse verdinho é da surinha, daquela ali, ó. Dessa daqui, ó. Aqui vem, esse daqui é da pescoço pelado, dessa daqui. Essa daí é mansinha mesmo, ela gosta de acompanhar a gente. Vai beliscar o pé, mas ela é mansa. Ali, agora eu que tô gravando. Eu não disse porque parece. Mostra tudo. As galinhas lá, ó. Mostra aqui o agora. Aí saiu mais um ovo. Aqui os ovos. Polonesa dourada, polonesa camurça, da pescoço pelado, da surinha, da Brahma Buff e da... Pessoal, tô aqui agora para passar mais algumas dicas muito importantes para vocês. Certo? Além dessa questão aí da ração de crescimento, eu quero complementar algumas coisas muito importantes também. Então eu vou ficar aqui no cantinho embaixo, vocês vão vendo foto das galinhas aí, que eu acho que é mais interessante. Primeira questão, você tem que proporcionar um conforto ambiental para suas aves, né? Muita gente pensa só em não colocar muitas aves no mesmo espaço, né? Isso é muito importante, né? Não encher demais a baia de aves. Mas o principal é você proteger elas do calor em excesso, proteger do frio em excesso, né? Não ter um lugar para ela se esconder da chuva, muito importante, do frio. Mas esse lugar também tem que ser seco e arejado, não pode ser totalmente fechado. Muito importante também pegar sol, né? Aqui pega sol desse lado, pega o sol à tarde, do outro lado pega o sol de manhã. E manter sempre limpo as baias aqui. Eu demorei para trocar a cama da outra vez. Ainda tem algumas baias para trocar a cama. Mas a gente já está providenciando isso. Já está tudo limpinho já. A maioria. Manter sempre água limpa e fresca. Também muito importante. Outras coisas importantes. Fazer vermífugo. Vermifugar suas aves. Né? Isso vai ajudar elas a botar mais também. Porque se elas tiver com parasita, né? Então isso vai atrapalhar. A questão, às vezes a gente deve fazer uma suplementação com vitaminas, né? Um produto muito utilizado é o VitaGold, principalmente quando elas estão saindo da muda de penas, né? Então, além da ração de qualidade, a ração certa, também tem esses fatores importantes. Ela tem que estar confortável na baia dela, no galinheiro dela. Não pode passar muito calor, nem muito frio, né? Tem que ter proteção da chuva, principalmente, né? E tomar sol, água limpa, que daí ela estando feliz lá, ela estando se sentindo bem na baia dela, com higiene e tal, ela vai, consequentemente, ela vai produzir mais e vai produzir melhor. Beleza, pessoal? Então esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.